Boa tarde, meus amores. Vamos tomar um cafezinho? Hoje temos café com leite. Muito bom. E ó, eu fiz no micro-ondas um bolinho de banana com farelo de aveia, açúcar demerara, em 2 minutinhos no micro-ondas. Olha que bolinho rápido e bem nutritivo. Vamos lá, vamos botar aqui. Ó, tá soltinho. Olha, gente. Claridade. Olha. De banana. Tomar um cafezinho rápido, ó. Um tempão. Bem melhor. Vamos cortar aqui. Então, como fica fofinho, ó. Fofinho. E gostoso. Cafezinho da tarde. Rapidinho. Um ovo. 3 colheres de farinha de aveia. 2 de açúcar demerara. 2 colheres, né? E a banana amassada. Olha. Um bolinho para tomar um café. Um café com leite. É muito gostoso. Esse tempinho frio, que é bom comer um bolinho, né? Melhor do que usar farinha. Farinha branca, né? Essa aqui não faz mal. Gente, façam aí. Muito bom. Beijo. Fica com Deus. Se cuidem.